Bonequinhos! Olá, galerinha! Prontos para mais uma grande historinha? Mas antes, lembre-se de deixar o seu like e se inscrever no canal. E assim mais amiguinhos chegarão ao canal Bonequinhos. Agora sim, vamos nessa! História de hoje: As Surpreendentes Aventuras de Joca, o Labrador Aventureiro. No coração de uma pequena cidade, rodeada por belas e grandes árvores, vivia um labrador chamado Joca, cuja energia e alegria contagiavam todos ao seu redor. Joca era conhecido por sua curiosidade insaciável e seu espírito aventureiro, sempre pronto para explorar novos lugares e fazer novas descobertas. Tudo começou em uma manhã ensolarada, quando Joca acordou cheio de energia e entusiasmo. Ele olhou pela janela e viu um mundo cheio de possibilidades esperando por ele lá fora. Sem pensar duas vezes, Joca partiu em sua mais recente aventura, determinado a descobrir o que o dia tinha reservado para ele. Enquanto explorava o parque local, Joca fez amizade com outros cachorros e brincou alegremente com eles. Ele corria pelos campos, saltava sobre os obstáculos e nadava nos lagos, tudo com um sorriso radiante em seu rosto. Mas a verdadeira aventura começou quando Joca encontrou um mapa misterioso escondido em uma árvore oca. Curioso para descobrir para onde o mapa o levaria, Joca decidiu seguir as instruções e embarcar em uma jornada épica através da cidade. Com cada passo que dava, Joca se deparava com novos desafios e surpresas emocionantes. Ele escalou montanhas, atravessou rios e explorou cavernas escuras, sempre acompanhado por seus amigos de quatro patas que o ajudavam em sua busca. Enquanto avançava, Joca percebeu que a verdadeira aventura não estava apenas em descobrir novos lugares, mas também em compartilhar esses momentos especiais com aqueles que amamos. Ele aprendeu que a amizade e o companheirismo são os tesouros mais valiosos que podemos encontrar em nossas jornadas pela vida. E assim, com o coração cheio de gratidão e felicidade, Joca retornou para casa ao pôr do sol, com suas aventuras gravadas em sua memória para sempre. Espero que tenha gostado dessa linda aventura do Labrador Joca. E você, tem vivido muitas aventuras e descobertas? Que tal pedir uma folha em branco e lápis colorido para o papai ou a mamãe para fazer um lindo desenho que mostre suas aventuras com seus amigos? Se gostou da ideia, deixe o seu like e se inscreva no canal. Até a próxima!